24/5/2017. Foi logo esses dias, virou revolta, em sentido generalizado, ou seja, uma guerra civil. Bem-vindos ao Brasil, guerreiro. A manifestação é contra a manipulação, contra os gangues está engravatado, contra a opressão. A manifestação é contra a manipulação, contra os gangues está engravatado, estado em regressão. A manifestação é contra a manipulação, contra os gangues está engravatado, contra a opressão. A manifestação é contra a manipulação, contra os gangues está engravatado, estado em regressão. Brasília é o terror, manifesta. Se abalou o sistema, com medo ficou. Os molotov foram jogados em direção aos soldados. Pânico generalizado, quebra, quebra. Uns atiram pedra, outros paus. Tem destruição, banheiros químicos derrubados no chão, utilizados como objeto de proteção. Black Blocs, bichão, destrói. Aciona a GLO, pode acionar. Liga o exército pra ocupar o plenário. A desordem vem de lá de dentro do parlamento. Roubos que causam tormento, malas com 500 mil de propina pra te silenciar. Sejam bem-vindos ao país da roubalheira. Hospitais vão de mal a pior. Educação uma merda, professores mal pagos, alunos prejudicados, transporte paralisado por atraso de salário ou incendiário. A revolta dos manifestantes inocentes sangrando, outros fome passando, e o país está em crise, corja de canalhas. Teu parlamento vai tremer, guerra civil declarada, tiros de borracha, bombas de gás, granadas estouradas, vidraças quebradas, bombeiros fumaça. Cenário de guerra, cenário de guerra. A manifestação é contra a manipulação, contra os gangues está engravatado, contra a opressão. A manifestação é contra a manipulação, contra os gangues está engravatado, estado em regressão. Agora faz todo sentido porque o país está enfurecido, degola o direito da nossa nação. Revolta, explosão, dá-lhe revolução. Povo tá puto, trompeta, tumulto, sistema, nação. Não há união, o povo tem voz e expressão. Vamos marchar, voltar pra quebrar, vamos manifestar. Invadam a rua, não pare, recua. Brasil podridão, roubalheira na cara dura. Com o parlamentário flagrado, é cheque. A mídia filmou pro manchete. Sociedade, patrício, uma pet. O político rouba bilhões de pet. Investigação federal vem processo. Vem todo o Brasil no congresso. Em pleno país do recesso. Partiu militância e protesto, do rito violento e gesto. Spray de pimenta, a dor desatenta, sangue no zóio, revolta destrói. Sequência de cá, sequência de lá, levado de cima pra cima. Lucida, correria, pegada no meio da festa pra cima de nós. Os homens dão tiro na reta, atingindo alguém foi na testa. Revolta dos manifestantes, despertou um povo gigante. O governo opressor operante, apelaram, mandaram os tanques. A bandeira revolta dos manifestantes. Manifestantes. Todo poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente nos termos da Constituição. Todos são iguais perante a lei, mas não é isso que acontece no Brasil, né, João? Todos podem reunir-se pacificamente, sem armas, em locais abertos ao público, independente de autorização, desde que não frustrem outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido prévio aviso à autoridade competente. Artigo 5, inciso 16.